Amigos, bom dia, boa tarde, boa noite, sejam muito bem-vindos a mais uma edição do Up to Date, que é o nosso encontro para tratar dos principais assuntos da semana, os principais tópicos referentes ao mundo do marketing, dos negócios, da tecnologia e da inovação. O meu nome é Bruno Garcia, sou professor profissional na área de marketing e business. Host aqui do canal Biz e trago mais uma vez para esta bancada o nosso querido amigo Lucas Xavier, profissional de TI que está de volta aqui para brilhantar o nosso programa com seus comentários e com seu conhecimento. Lucas, muito bem-vindo para mais uma, meu amigo. Obrigado, Bruno. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos que estão nos vendo e ouvindo. É sempre um prazer incrível estar aqui compartilhando boas notícias, trazendo novidades. E a gente vai trazer ótimas notícias também hoje. É boas atualizações aqui para o mercado. E a gente espera também que quem está nos vendo e ouvindo ali do outro lado de repente deu um feedback interessante aqui para a gente e esse feedback pode vir em forma de comentário em forma de like em forma de coraçãozinho de estrelinha a gente agradece muito por esse retorno e esse engajamento é isso meu amigo e voltamos às gravações matutinas né Lucas é, tivemos algumas semanas aí de de gravações noturnas mas agora voltamos às gravações Matutinas, é minha gente, tem muita coisa boa para comentar no programa de hoje e como o nosso querido Lucas falou, é sempre muito importante o feedback de vocês. Deixa o comentário, deixa o like, seja lá em qual rede social, você sabe que o nosso programa fica disponível no YouTube, mas também no formato podcast nas principais plataformas da atualidade. É só buscar pelo feed do Talk to Biz que lá tem todo o nosso conteúdo. Disponível. Meu amigo Lucas Xavier, para a gente começar, aquelas notinhas rápidas de início de programa e acho que já virou a tradição, eu estou sempre trazendo uma indicação de podcast, ô Lucas. Dessa vez, semana passada, eu dei até a dica de um podcast nacional, o Lucas, o Tecnocracia, muito bacana, mas dessa semana eu volto para as indicações gringas, porque saiu uma nova temporada do Land of the Giants que é um podcast da galera do The Verge e eles fazem cada temporada sobre uma grande empresa, contando um pouco da história daquela empresa, as etapas os dilemas ali, os, as crises e dessa vez, o Lucas, eles estão falando sobre a Disney e tá muito legal Já toda semana eles soltam um novo episódio eu acho que tá no quarto episódio agora eu ainda não ouvi todos, eu ouvi dois episódios e a temporada ainda tá rolando, ainda vão sair Novos episódios dessa temporada do Land of the Giants, falando sobre a Disney, chama o Dilema da Disney, o nome da temporada. E, assim, a Disney é uma empresa icônica, não é que, que revolucionou o entretenimento em alguns momentos, revolucionou lá atrás, com as primeiras animações, revolucionou, Lucas, o, o, o mundo do merchandising, né? Porque essa coisa que hoje é padrão da indústria, você cria uma propriedade intelectual e óbvio que vai ganhar dinheiro com aquela propriedade estampando ela em, em, em tudo que é tipo de produto, né? e isso foi também uma das das coisas que a Disney é, estabeleceu lá nos Estados Unidos como um mercado muito viável, extremamente rentável. E aí tem a parte do, do, dos parques, né? Tem agora a, a Toda a questão dela com a plataforma de streaming, com a aquisição de outros estúdios, então, assim, está bem legal, vale a pena para a galera é, dar uma conferida nessa temporada do podcast Land of the Giants, que está bem bacana. É, acho que hoje tem poucas notas aqui, até para comentar, no digno de nota, Lucas, mas queria só colocar aqui: é, mais uma vez, Apple pedindo desculpas. Por seus anúncios. É, e parece que eles não estão. perderam um pouco a sintonia assim, com a galera. E tem feito alguns anúncios que, da outra vez, foi aquele anúncio do iPad, onde vários itens de criatividade eram esmagados. E dessa vez eles fizeram um anúncio que, que não é exatamente um anúncio, é como se fosse uma websérie é um conteúdo ali, de 10 minutos que eles fazem conta uma historinha ali, meio um toque de comédia, que é a série Out of Office. E aí, eles têm um anúncio de 10 minutos, um conteúdo de 10 minutos, que se passa com essa galera, com esses personagens que seriam funcionários da empresa, num momento fora do escritório ali. E a coisa meio que se passa na Tailândia. E aí, o pessoal lá da Tailândia não gostou da maneira como algumas coisas foram retratadas ali, e teve meio que uma comoção popular, o Lucas, que forçou a Apple a. a a pedir desculpas e retirar o anúncio do ar. E o senhor Google também, aproveitando o espírito olímpico, Lucas, soltou um anúncio do Gemini, onde um pai busca o Gemini para que a inteligência artificial do Google escreva uma carta. Porque o pai tem uma filha que sonha em ser atleta. E aí a ideia é que o pai pede ajuda do Gemini para escrever essa carta que a filha estaria mandando para o seu maior ídolo. E o pessoal também não gostou muito que o pai não pede ajuda ao Gemini, né? O pai simplesmente ordena que o Gemini escreva a carta. E aí o pessoal achou um absurdo que tem coisa mais legítima do que a carta de uma criança para o seu ídolo, né? E por justo isso o cara vai pedir para o Gemini escrever, Lucas. Né? Quer dizer, perdeu totalmente a autenticidade né, da coisa e a, a magia que é o vínculo né, afetivo que a criança tem com o seu ídolo. Até isso o, o Google quer que o Gemini escreva. E aí a coisa também não desceu muito bem, sabe? E também o Google tá lá se desculpando e, e tirando o anúncio do ar. Então, pontos dignos de nota hoje, né? Que a galera tem que estar tá mais é, antenada e, e em sintonia com o público antes de lançar suas campanhas. É no caso da Apple ali um, um problema de, talvez, de estereótipo, né? De visões preconcebidas sobre... Tailândia sobre os tailandeses tailandeses e sobre a cultura local, mas no caso do Google, já que lida com IA, eu acho que é uma dificuldade que as empresas de IA vão ter daqui para frente, porque todo mundo acha a IA maravilhosa, mas ao mesmo tempo todo mundo acha a IA um tanto quanto problemática e e e controversa. Então tudo que for referente a isso vai ter que ter um cuidado redobrado. E acho que esse é um bom exemplo, né? de Porque o problema não é a IA, o problema é no anúncio, o camarada, ao invés de chamar a filha para escrever a carta para o seu ídolo, o atleta, não pede que a IA escreva. Quer dizer, a IA já entrega a carta pronta. Então, além de tudo, um pai preguiçoso, né, Lucas? Preguiçoso e meio cretino, ao invés de aproveitar para ter um bom momento com a filha, ele, não, não filha, tá aqui, ó, carta pronta já, quer dizer, a filha possivelmente nem saberia da carta, ele já mandaria direto pro atleta e nem passaria pelas mãos da filha, né? Mas aí já é suposição minha. Não é isso que mostra o anúncio. Mas enfim, tá aí, Lucas, notinhas rápidas de hoje. Eu quero aproveitar aqui deixar um abraço que eu esqueci de falar. Um abraço para um espectador nosso. Para um espectador nosso, que é o Marcos, que é amigo do meu irmão e tá sempre aí acompanhando é, acompanhando as nossas publicações, os vídeos que a gente coloca aqui no canal. E ele dá o feedback também, só que ele passa para o meu irmão, eu e meu irmão me passa. Então, Marcos, continue acompanhando, continue deixando seus feedbacks, porque isso é muito importante aqui para a gente aprimorar sempre, né, Lucas? E, e entregar cada vez maior valor com o nosso conteúdo. E vamos, ô Lucas, então, para a nossa pauta principal. Vou colocar aqui o nosso banner de notícias, que sem ele não somos ninguém. Tá aí, ó. Nosso banner de notícias já rodando. E aí, ô Lucas, tem algumas coisas interessantes aqui, mas eu queria começar pelo nosso querido SBT. Outro dia a gente falou aqui da Jequiti, né? Uh, sendo comprada pela CIMED. E a gente comentou um pouco da, da cultura ali do SBT e de algumas coisas engraçadas e curiosas que acontecem, o que eles usam como abordagem de marketing. Mas aí tem isso aqui, ó. SBT lança mais SBT sua própria plataforma de streaming. Engraçado que, há alguns anos, quando começou esse, essa história do streaming entre as emissoras aqui do Brasil, o SBT que eu me lembre fazia uma aposta no YouTube de deixar conteúdo disponível no YouTube. Passado alguns anos, parece que não sei se eles continuam ainda colocando é, conteúdo disponível no YouTube, mas é, parece que eles mudaram de direcionamento e pensam agora na plataforma própria. Mas tem um, um detalhe interessante, Lucas. Eles não vão cobrar, tá? Isso aqui é uma matéria, gente, do do portal UOL, como de costume. Todos os links estão na descrição do episódio para que vocês possam conferir esse conteúdo original. Vou ler muito rapidamente aqui os dois primeiros parágrafos. O Lucas foi apresentado para a imprensa nesta quinta-feira, dia 1 a nova plataforma de streaming do SBT, o mais SBT. Engraçado que a galera para o streaming tem essa coisa com o mais ali, com o plus, né? Mas, pelo menos, eles fizeram diferente, né? Botaram mais antes, ao invés de botar o mais depois. É, que será lançado oficialmente dia 18 de agosto. Os usuários poderão assistir aos sucessos e conteúdos inéditos produzidos pela emissora, além de conteúdos licenciados, de forma totalmente gratuita, com o objetivo de democratizar o entretenimento audiovisual às famílias brasileiras. Eu achei interessante é, o posicionamento de ser algo gratuito, porque no final das contas a gente está falando da TV aberta, né? e quando a TV aberta vira streaming pelo menos o exemplo que a gente tem aqui da Globo Play, né? Tudo bem que vem com mais coisas ali, não tá só com o conteúdo da TV aberta, né? Talvez aí a justificativa para cobrar, né, mas ainda é a TV aberta. Então algo que você tinha gratuitamente você passa a pagar por aquilo. E o SBT, não sei se por isso eu lembrei dessa coisa do YouTube que eles alardeavam lá no começo, porque acho que é, é, talvez eles tenham mudado de posição em relação à plataforma, mas a ideia de continuar com esse conteúdo gratuito, eu acho que é bem interessante. Agora, é, só não sei, Lucas, de verdade aí, quantos frames de Jequiti eles vão inserir a cada cinco minutos enquanto você estiver lá streamando a programação da SBT, porque já sabe, né? Sendo gratuito, então. Toma ali anúncio e como a gente brincou outro dia aqui sobre sobre a, a abordagem um tanto quanto inusitada para os anúncios da Jequiti no SBT, então agora não sei se a CIMED vai continuar com essa política, né? Mas enfim, se não for da Jequiti, vai ser de outras coisas que o SBT possui. Enfim, vamos ver como é que eles vão trabalhar essa questão dos anunciantes. Dentro da plataforma de streaming, mas esperamos que não seja algo esquizofrênico, né? Como a gente já viu é, na emissora, no, no, na, na programação do, do, do canal aberto. Lucas Xavier, SBT entrando na guerra do streaming. <laughs> Mais uma plataforma de streaming, mas dessa vez com uma pegada diferente. E acho, Lucas, que se eles. Acertarem nisso e, e, e agregarem mais conteúdo, não só o conteúdo da emissora, mas licenciarem séries, enfim, como as outras estão fazendo, sendo gratuito, acho que pode ter uma adesão bacana e, e pode ser de fato a, a primeira plataforma de streaming a, a ganhar uma, uma popularidade massiva, uma plataforma de streaming nacional, né, a ganhar uma popularidade massiva aí o que, que você acha meu amigo é eu imagino que o streaming ele não não, não deverá ser muito pesado específico como um aplicativo nos celulares porque se ele quer democratizar então ele está partindo de um princípio que o aparelho vai ficar o streaming vai ficar em um aparelho por exemplo que não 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 é tão potente por exemplo como os, os as, as telas, os gadgets mais potentes que a gente tem hoje. Sim. Então, eu imagino que, assim, que no final das contas, eles querem ter mais um ponto ali, mais um hub de, de, de conexão ali com os usuários. Então, eu vou ter algumas informações específicas, eu posso colocar aqui alguns anunciantes específicos para na minha plataforma... É, e ainda e, e a multicanalidade ali né para esse rastreamento para esse complemento ali de, de, de conteúdo porque eu tenho no celular porque o YouTube quando a gente coloca alguma coisa no YouTube eu não consigo rastrear eu não consigo pegar dados específicos é, quer dizer eu tenho alguma eu tenho algumas coisas ali pelo Analytics do, do, do próprio YouTube, mas... Ah, mas nem de longe é a mesma coisa. Né? Não, é o nem aplicativo. de longe. É. Exatamente. A rastreabilidade é muito menor, mas ainda assim eu tenho a, a, a algum tipo de dado no YouTube. No, no streaming dá para potencializar isso muito mais, dá para ter bastante autonomia e ali também é, é, tem essa questão, é gratuito. Ainda mais no contexto de hoje que a gente é, que a gente consegue achar tudo é, de forma lícita ou ilícita, conteúdo de formas lícitas e ilícitas, é, então fica muito difícil às vezes para um streaming ainda, ainda mais nacional, com a questão dos investimentos, com a questão do, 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 do posicionamento aqui, é, às vezes se sustentar. Então é, a gente percebe algumas questões nesse sentido, eu acho que o SBT no fim das contas ele tomou uma boa, uma boa posição em cima disso, porque olha, a gente vai fazer o streaming e não vai cobrar. Você pode baixar, você pode assistir a hora que você quiser. Quando você estiver em algum lugar que não tiver é, sinal de, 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 de TV, enfim, coisas desse sentido, você pode ligar sua internet e se ela for potente, você pode colocar ali. para para visualizar, enfim, na casa da avó, na casa de pessoas mais velhas, você pode colocar lá, estender é, para televisão e na própria televisão ali também, se, se tiver é, alguma coisa, a disponibilidade para baixar aplicativo se a TV for um pouco mais atual, a gente consegue colocar lá que a pessoa vai ter minimamente ali um, um, um lugar que você consiga pelo menos ter acesso à notícia, ter acesso às informações, ter acesso a, um, a uma rede de conteúdos bons, bons ali no fim das contas, que seria ali o SBT. Não sei o motivo deles terem feito, terem pensado é, em fazer um stream ainda mais agora, publicar agora. Provavelmente eles viram alguma algum gap no mercado, alguma oportunidade também para lançarem especificamente é, essa solução agora eu imagino que, que deva ser muito essa questão da adesão dos usuários, controlar um pouquinho mais e ter mais autonomia ali no seu próprio ecossistema ali para fazer as suas ações, para fazer seus comerciais e para colocar conteúdo interessante ali, conteúdo bom. É, e o streaming está ficando caro, né? Teve um episódio do, okay. do Braincast recente que eles fazem, que eles fizeram assim uma... Um... Tentar encaixar o máximo de serviços possíveis num orçamento, acho que de R$ 79,90, R$ 80,00, que seria o orçamento médio aí do, que o brasileiro tem é, disponível para assinar esse tipo de serviço. E fica bem complicado, né, Lucas? Porque, na verdade, só a Netflix já está bem cara. E os outros também deram uma subida de preço. Então. As escolhas precisam ser muito sábias ali, já não está dando mais para, ah não, ensinar tudo aqui, dane-se, Bom, você pode até fazer isso, mas aí você está já pagando um preço que seria o equivalente àqueles, àquele super plano que tinha antigamente da Sky, né, que era o máximo com todos os canais, com todos os serviços ativos, você está gastando uma graninha aí já não é aquela aquele dinheirinho que deixava você deixava rodando ali no cartão de crédito e nem fazia diferença como era no começo Netflix e outros agora não agora está começando a fazer diferença e a galera está tendo que escolher então acho que para o público nacional em comparação a outros serviços que que estão já com um preço um pouco mais salgado você ter um, um, um grupo de TV aberta que de fato oferece esse serviço com essa premissa de ser gratuito, eu acho que é bem interessante. Eu acho que o SBT dá um dá um passo ousado aí, né? Nessa nessa, nessa questão do streaming. Vamos ver só. <laughs> Né, que eles não fiquem inserindo os frames de Jequiti ou de qualquer outra marca no meio da, da programação que, que eles estudem aí como é que as outras plataformas estão fazendo. né? Porque esse negócio de inserir conteúdo, vou abrir um parênteses aqui muito rápido, Lucas. Tudo bem, a gente faz a piadinha com o SBT porque tinha lá a brincadeira da Jequiti, tudo bem, ok. Mas olha, eu vejo, eu ouço muito Spotify, eu ouço muito podcast, como vocês devem imaginar, o Spotify também tem uma, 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 algumas opções ali, em que acho que dependendo do programa, dependendo do acordo que eles têm com o conteúdo ali, eles inserem também alguns anúncios no meio da, da programação. Óbvio, não são anúncios de um segundo, é um, é um spotzinho publicitário, mas algumas inserções não são lá muito bem feitas também, não, tá, Lucas? Então você está ouvindo um podcast, alguns, assim, claramente tem, um, tem um, uma marcação ali que é aquele ponto ali entra o anúncio. Mas eu já vi casos, não sei estão talvez estejam aprimorando isso né, ao longo da caminhada, mas já vi alguns casos em que no meio da fala pum, entra um anúncio, entra um esporte publicitário. Então, né, a gente brinca aí, porque o negócio da USBT da era aquele frame de um segundo ali que piscava na tela. Mas né, acho que a galera está aprendendo e testando possibilidades de inserir conteúdo. É, Dentro de plataformas de streaming, seja de vídeo, seja de áudio. Então, né, acho que ainda não tem um formato, assim, muito bem definido. O próprio YouTube, né, que taca anúncio ali no meio do, do conteúdo, ele tem o timing dele, ele não quer muito saber, assim, do, de, de, de que momento o conteúdo tá. Simplesmente o anúncio entra e dane-se. É uma coisa horrorosa, né? Acho que a gente precisa, o mercado de streaming precisa estabelecer um, um, um padrão ali, um padrão ouro, né? não é essa aí, se não vira aqueles, aquelas emissoras de TV a cabo que putz, no, no momento que do clímax do filme que o, o Mocinha dá, sei lá, um tiro no bandido, entra um anúncio. Não dá, né? Acho que a coisa pode ser mais elegante do que isso. Mas vamos ver aí como é que como é que a banda vai tocar, meu amigo Lucas. Uh, acho que tem um negócio aqui também, que aí não tem nada a ver com streaming, mas é um mercado super novo. E acho que tem uma empresa grande aí dando um, um passo muito acertado em direção a esse mercado, o Lucas, que é o mercado de realidade virtual e games na realidade virtual. VR game, que eu falo bastante aqui nos episódios do Coin to Bisco, com o nosso amigo Ítalo. Tem isso aqui, Lucas. PlayStation VR 2 esgota nos Estados Unidos. Promoção e entrada no mercado de PCs pode ser a resposta. O PSVR VR 2 é o acessório de realidade virtual do PlayStation 5. A Sony já tinha o PS o primeiro original, que era ligado ao PlayStation 4. E essa é uma versão, óbvio, mais poderosa. E aí a Sony está é, fazendo um movimento de permitir que o PSVR 2 seja usado no mercado de PCs, que é onde você mais tem jogadores é, jogadores de jogos de realidade virtual. Então ela vai começar a comercializar uns adaptadores, tudo agora no dia 7 de agosto. Tudo agora para a semana que vem. Né? E aí ela fez uma promoção lá, <laughs> baixando o preço de 550 dólares deixa eu ver aqui para 350 dólares, o Lucas, e aí uh, as vendas do PS VR 2 dispararam. Segundo o site aqui, upload VR, a coisa esgotou e o PlayStation VR 2 vendeu em um dia, Lucas, mais do que tinha vendido ao longo do ano todo. Gente, os links vão ficar aí na descrição do episódio para que vocês possam conferir. É bem interessante esse movimento da Sony, porque o PlayStation VR, seja um ou dois, ele nunca conseguiu ter uma participação expressiva. Por exemplo, na época do PlayStation 4, o, o, o número de usuários de Play 4 que tinham um PS VR era menos de. era, era cerca de 5% da base. Mas era bem pouquinho, né? Então nunca foi um acessório que, nossa, fez muito sucesso. O PSVR 2, ele estava até tendo umas vendas ok, mas também não não era nada que falasse, oh, meu Deus, nossa, agora sim. Né, o VR Game está emplacado aí no PlayStation. Não era. E esse movimento da Sony permitindo que o hardware seja utilizado no PC, para mim é um, do, é um movimento muito esperto. Né, porque a base de jogadores de VR games, por exemplo, na Steam. Já é uma base que, outro dia eu estava fazendo essa conta com o Ítalo, pela nossa estimativa ali, porque a Steam também não abre é, é, esse número com muita clareza, mas pela nossas estimativas, já é uma base aí de pelo menos alguns milhões de jogadores. Porque a Steam tem também o seu óculos e tem, lá quando você entra, tem um catálogo só de jogos de VR. Então a gente estava especulando ali que já deve passar de uns 5 milhões de jogadores. Então acho que a Sony é, faz um movimento muito acertado e a, essa, essas vendas mostram que a galera do PC Game, eu não acredito que essa movimentação toda tenha sido só por causa da promoção, o Lucas. Né? Eu não acredito que são os donos de Play 5 que estão comprando desesperadamente o PSVR 2, tá? Eu acredito que essa, que essa corrida aí que a gente teve é por conta do dia 7, que a galera do PC vai poder é, usar o PSVR2 é, conectado ao PC. Tá, teremos essa resposta daqui a mais um tempo, mas eu acho que é um movimento muito acertado. E quem não deve estar, tá, quem não deve estar tá muito satisfeito com isso, possivelmente é a Meta, por conta do MetaQuest 3, né? Porque se se está sendo usado para o Lucas, se está sendo usado para jogo Daqui a pouco pode rolar um novo update ali e está sendo usado para outras aplicações também. Lucas Xavier, mercado de realidade aumentada, realidade estendida, realidade virtual, cada hora tem um, um, um nome, um termo diferente. E a Sony está tá, tá dentro desse jogo ainda, Lucas. É, e eles apareceram numa estratégia que que é interessante porque é, é tão simples e ao mesmo tempo é, na simplicidade as empresas se, se, se perdem então que foi o que botar a sua o seu, seu produto ali em um outro canal é, em um outro canal que tem muitos usuários e esse e essa quantidade de usuários ali é, surpreendeu no final das contas ali na questão das vendas e eles, além de tudo, eles também conseguiram colocar um, o preço ali de acordo com, com aquele público ali, com aquela quantidade de usuários. Então, passou de 550 dólares, não foi? E foi para 350. Isso, isso aí. Então, assim, é um, um ótimo desconto quando a gente se fala de, de, de um produto que tem uma boa notoriedade no mercado, que tem. Que já teve bons feedbacks em cima dele, então 200 dólares para a gente aqui é 900 reais, um pouco mais de 900 reais, alguma coisa nesse sentido. Quer dizer, bem mais de 900 reais. mil e pouco, né? Isso. O dólar tá pouco, cinco e pouco. isso. Então, assim, é, é um ótimo desconto. E além disso, a gente também tem a possibilidade do tipo, poxa, eles disponibilizaram para um outro canal para um é, para um grupo diferente, então se disponibilizaram para isso, outros lugares, outros outros hubs que têm a mesma tecnologia, a mesma adesão, as mesmas possibilidades de conectar aqui um, um óculos de realidade aumentada e você interagir com ela, de repente faltaria pouco ali para habilitar, por exemplo, exatamente ali para na questão ali do, do meta da meta porque nas interações, nas suas aplicações, e isso de repente poderia abrir uma ótima concorrência direta ali nesse mercado, porque é, a gente tem um, um, um produto que foi comprado por muitos usuários e, esse, e são usuários fortes ali de computadores, então de, de, de sair só uso ali de jogos no computador. Depois dar o próximo passo ali da, no uso das aplicações ali da meta. É, é um pulo, é, não é tão complexo nem nada nesse sentido. Então eu acho que no final das contas foi um ótimo uma ótima jogada ali. Tem a questão também de, de novo, é, a, a Sony tem um software dela disponível para mais gente. Então tem aquela questão mais autonomia, mais entendimento de comportamento de outros usuários. E aí também tem o ponto do tipo é, o que mais que a gente pode vender para esses usuários? É, a gente está conhecendo esses caras agora de um modo diferente, porque a gente entregou um produto diferente aqui. O que mais a gente pode entregar para essa galera? Quais são os jogos que eles estão mais acessando? Como é que a gente faz para potencializar isso para trazer ainda mais ao nosso favor? Então tem essa questão da autonomia e a gente está falando de um óculos que tem uma, uma tecnologia alta e uma tecnologia assim é, de ponta ali no, no contexto é, naquele contexto específico. Então, é, rastreabilidade de novo, os monitoramentos que tem ali internamente as mensagens que vão estar tá mandando para os seus servidores. Então tem toda essa questão de autonomia e de novo, não é qualquer um que vende bem em um dia e alcança um público diferente, um público que geralmente não é comprador ali do dia a dia, não é, não, é, não, não tem tanta interação ali com a empresa diretamente, e não é qualquer empresa que vende para esse público nesse contexto específico. Então ali, para mim, foi uma, uma ótima jogada ali de, de vendas, ali, e de, de produto, no final das contas porque acertar isso e ter certeza ou não, né, que o público vai entender valor naquela aplicação ali, não é para qualquer um. O Lucas só para complementar aqui, segundo dados aqui da reportagem, o aumento nas vendas foi de 2350%. Né? Então só um aumentozinho de 2350% nas vendas. É, eu acho que a Sony está se aproximando mais e mais do mercado de PC. Acho até assim, falei da, da questão da meta, mas não é a intenção da Sony entrar nos, nas aplicações de produtividade. O negócio deles é games. E eles já têm comercializado já há algum tempo alguns de jogos, alguns dos jogos que antes eram exclusivos para a plataforma PlayStation, e eles têm comercializado isso para PC via Steam. Então não é a primeira movimentação deles em direção assim, olha. Tem um mercado interessante aqui no PC Gaming e a gente quer pegar uma fatia desse mercado. E não sei, parece que. É, aí eu não sei dizer as diferenças técnicas ali entre o Quest 3 e o PSVR 2. Né? Mas eles têm uma diferença de preço, porque o, o Quest é vendido mais barato. Então eu acho que talvez tenha de fato uma diferença técnica ali. E Talvez essa seja a explicação para a empolgação da galera que curte o VR Gaming de correr para comprar o, o, o PS VR 2 nessa promoção. Então vamos ver, essa batalha pelo mercado de VR Gaming está só começando e a Sony está. Né, como eu disse, eu não acredito que são os usuários de PlayStation 5 que estão correndo para comprar o óculos. Pode ter um outro, mas eu acho que o grosso aí é a galera do PC Gaming. Porque a partir do dia 7 a coisa começa a funcionar em conjunto. Muito bem, senhor Lucas Xavier, eu acho que está na hora da gente falar de inovação em território nacional. Está chegando a hora do Innovate BR. Meu amigo, posso puxar a vinheta? Por favor, pode puxar. Então vamos que vamos Innovate. Meu amigo Lucas Xavier, o que, que o senhor traz hoje para a nossa coluna do Innovate? Agência de viagem aí focada no público da terceira idade, os caras estão planejando abrir franquia aí para todo lado? O que, que temos hoje, senhor Lucas Xavier? Então, Bruno, a gente tem uma novidade, porque geralmente a gente não traz é, notícias aqui especificamente para o público ali 50. mais. Geralmente a gente traz ali é, novidades e, e, e produtos e serviços ali para um, um público mais focado em, em outra idade, alguma coisa nesse sentido. Mas a gente também tem aqui é, novidades para todas as idades aqui no fim das contas. E, e a gente tem o próximo um próximo passo aqui sobre relacionado ao turismo. Então a gente vai falar aqui sobre a Pastore Turismo, que é uma, uma, uma empresa familiar de pai e filho, que ultimamente eles faturaram 14 milhões é, com viagens para idosos. Vou ler aqui a nota para a gente entender um pouquinho mais o objetivo deles e plano de negócio, enfim, coisas do tipo. Especializado em viagens em grupo para idosos, a Pastor e Turismo anuncia nessa sexta-feira, ali dia 2 de, de, de agosto, a entrada no mercado de franquias... No mercado... É, eles estão no mercado ali... Há mais de, de, de 30 anos... A operadora ele já faturou... Mais de 14 milhões ali... Só em 2023... E, e agora ele se prepara para aumentar... O raio de atuação... E o número de viagens ali nacionais... E internacionais... É, para isso planeja abrir... 100 franquias... No, nos próximos ali 5 anos... Então, é uma, é, uma, é uma ótima prospecção ali. Então, conhecida como uma operadora de viagens para públicos 50 a mais, a maioria dos clientes da Pastori tem mais de 60 anos. E uma parcela considerável entre 70 a 90 anos. A expectativa da Pastori é terminar o ano com um faturamento de 16 milhões de reais. De acordo com a projeção da Organização Mundial da Saúde, até 2030, cerca de 1,4 bilhões de pessoas em todo o mundo terão 60 anos ou mais. No Brasil, esse número chegará a 66,5 milhões de pessoas. Segundo dados do Ministério de Turismo, os brasileiros ali com mais de 60 anos preenchem 15% do turismo, do turismo doméstico e 10% de, das viagens internacionais. A empresa familiar conta hoje com uma unidade em São Paulo e tem uma forte presença digital. Hoje, para você ter a franquia, para um, um empreendedor é, aderir a esse modelo de, de negócio, um investimento inicial em uma franquia da Pastore é em torno ali de R$ 161 mil, reais, com a projeção de faturamento de R$ 218 mil reais no primeiro ano. Podendo chegar a R$ 437 mil reais no, pra, no médio prazo. O, o prazo de retorno do investimento está previsto hoje, em 19 meses. Então, a gente tem aqui um, um modelo de negócio até bem sustentável, um, um retorno ali de 19 meses. E esse tempo ele pode diminuir ou, ou aumentar um pouco, mas geralmente, é, a, dependendo ali da praça. É, do posicionamento, da, da capilaridade ali, é, esse prazo pode diminuir. Do networking também, esse, esse prazo pode diminuir bem. Então a gente tem principalmente ali é, um modelo de negócio voltados ali para turismo, é, especificamente ali para o público ali, mais de 50. Eu eu, eu, eu sempre penso que eu, a galera ali que tem. Entre 50, 55, até mais ou menos ali, os 56, 57, ainda tem um, pelo menos hoje, ainda tem um perfil muito ali próximo do, do, dos 40. No, no, nos dias de hoje eu percebo essa, essa, essa proximidade. Então, é uma galera ainda bem jovem, com bastante energia, com muitos objetivos ainda. Então eu percebo essa. essa, essa, essa Similaridade ali, muito mais próxima ali do, do público do, é, dos 40 é, do que mais para os 60. Porém, o grupo ali dos 60 hoje já está um, numa pegada um pouco assim. é Maravilha, tô saindo dessa idade, tô entendendo aqui o meu, meu novo. Meu, meus novos processos aqui, meu, meu novo dia a dia, e aí já está se encaminhando para algumas, algumas outras é, possibilidades. E eu acho que, no final das contas, é, como a pastora ali é, documentou, um, uma, o público maior ali tem, tem 60 anos, tem mais de 60 anos, e, e boa parte ali é entre 70 e 90 anos. Então, é, eu acho que é uma, uma forma. É, mais formal aqui de dizer realmente é esse tipo de comportamento da, das pessoas ali nesse sentido é eu imagino que a maioria ali tão tão assim tão com pensamento é, por exemplo, olha, já tenho filho, já tenho neto, então agora eu quero curtir a vida, então quero experimentar outras coisas. É, ou então agora meu, meu, meus filhos já, já, já casaram, agora eu já estou é, livre agora para curtir a vida com a minha família, enfim, coisas do tipo. Ou então também aquela questão: poxa, eu, eu vou aproveitar, eu trabalhei tanto antes, agora eu quero experimentar um pouquinho mais, quero viajar um pouquinho mais. Então é. Essas interações, eu estou compartilhando isso porque volta e meia, é, há um tempo atrás, eu fazia algumas pesquisas com pessoal público mais de 55 anos. Então, eu, eu tenho algumas é, é, experiências nesse sentido também. Então, é muita gente hoje se posiciona desse jeito. E a viagem, além de ser um, um, uma questão... É, muito pessoal ali também tem a questão do tipo experimentar ver coisas novas sair aqui às vezes da mesmice do dia a dia então é trabalhar isso com um público que vai ser muito forte muito mais forte daqui a alguns anos porque é, querendo ou não esse é um público esse é é um, é um nicho específico que tem muita sustentabilidade então porque a a sociedade só vai se encaminhando para isso. E quanto mais ali é a expectativa de vida, maior vai ser essa, essa esse montante ali daqui a alguns anos. Então, quanto mais posicionamento eu tiver, maior vai ser minha garantia quando eu chegar lá, na, na idade ali mais de 50 e tudo mais. Então, esse vai ser, eu acho no final das contas, um ótimo posicionamento. A gente tem poucos é, produtos e serviços hoje. Focados ali é, no público 50, mais. então eu imagino que a tendência é só aumentar nesse mercado, e principalmente na parte de turismo, que também é uma, é uma área muito forte aqui no Brasil. Com certeza, senhor Lucas. Em relação ao que você falou do perfil de público, né? Os, os cinquentões estão muito mais próximos dos quarentões a nível de comportamento, de atitude. E eu diria mais, acho que os sessentões estão muito próximos também dos cinquentões e dos quarentões, porque a gente vê hoje é, homens e mulheres 60 anos ou mais que você nem diz, você olha para a pessoa e você pensa que é uma pessoa de 50 ou 40 e poucos anos, porque a pessoa está aí superativa trabalha tem uma rotina vai para academia sabe enfim tá, tá por aí não né? aquela ideia do, do camarada de 50 ou a pessoa de, a mulher de 50 anos ou mais já ser um vovozinho ou uma vovozinha né como era antigamente isso já não é mais a, a realidade então eu acho que é, não é de hoje que a gente fala né da da pirâmide etária no Brasil e no mundo como tem é, ela tem se alargado nas, nas faixas etárias maiores, né, mais altas, porque você tem uma população idosa e muito robusta. E o que você falou, o camarada já criou os filhos, está ajudando com os netos, mas agora tem começa a ter mais tempo disponível para é, curtir a vida. E aí acho que os negócios que são voltados para esse público têm um potencial gigantesco, e acho que é isso que é a nossa querida Pastore Turismo tá vislumbrando e de repente pensa assim pô eu trabalhava aqui era mais uma agência de viagem focada num público geral vamos dizer assim e eu dou um, uma segmentação específica crio um direcionamento específico e com isso também eu ganho um posicionamento específico uma proposta de valor ali específica então quem é 50 anos ou mais já vai olhar para essa agência e faz bom aqui eu tenho os camaradas que de fato Entendem ou estão mais aptos a me entregar valor, porque entendem as minhas perspectivas e as minhas prioridades. Eu então, acho que é é muito bacana, né? Isso é muito bacana, e, e acho que a, a, o fato deles olharem agora para o mercado de franquias é porque eles né, caiu a ficha ali de que putz, olha, isso aqui, ó, isso aqui tá dando muito certo e pode dar mais certo ainda. Então se eles estão faturando 14 milhões só atuando em São Paulo, né, que é a a matriz, vamos dizer assim, eles chegarem a 100 franquias, né, co como, é, como são os planos aí de expansão, a gente pode dizer que, que essa que esse faturamento aí vai ser lá vai multiplicar, nem sei por quantas vezes, né, mas é um, tem tudo para se tornar um negócio muito robusto. Muito bem, senhor Lucas Xavier, como sempre aqui nós desejamos sucesso aos empreendedores e aos inovadores nacionais. Muito bem, mais um Innovate BR para conta. Com isso, meu amigo, chegamos aqui ao último bloco do nosso programa de hoje. Temos ainda algumas novidades, algumas coisas interessantes aqui para tratar, mas eu acho que agora a gente entra no momento indústria automotiva, ô Lucas, como já está se tornando padrão aqui no, no, no canal, né, que a gente tem um momento para falar da indústria automotiva, porque tem um negócio aqui que saiu bem interessante, que é isso aqui, ó. Uber e BYD firmam parceria global em veículos elétricos. Acho que mais uma vez, a BioID dá um passo muito acertado, ô Lucas, para fazer com que seus veículos estejam por toda a parte. É, a gente tem acompanhado aí a indústria dos elétricos, principalmente a norte-americana, batendo cabeça, a galera, inclusive, repassando os carros que estão em, em estoque lá no pátio da, das fábricas, é, e não sabendo como se comportar. É, tendo produto, mas não consegue fazer esse produto sair do campo ali dos entusiastas. É o, é o famoso atravessar o abismo, né? Que a gente tem a teoria aí do, do abismo quando se fala em inovação tecnológica. E os caras não estão acertando, estão ficando batendo cabeça para lá e para cá. E a gente tem noticiado isso já uh, há alguns meses aqui no programa. E a BioID, pelo contrário, ela, ela parece ser assim: aquela, olha. Vai, procurar, vai falar com todo mundo quer parceria com todo mundo e quer sabe quer estar junto de todo mundo então eu, eu que eu acho que é a atitude de quem está lançando um produto novo no mercado eu não quero, não não quero pô, fechar o negócio fechar o ciclo parece que eles estão tratando o carro elétrico como era no início do Gmail, que precisa ter o um convite de alguém sabe e, e é outro mercado cara. não é não é aplicativo não é serviço parece que é... E a BYD não tem essa, não tem convite, não tem limite, não tem. Ah, não, é só para esse nicho aqui. Não, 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 não. Vamos botar a BYD em toda a parte. E é isso que eles estão fazendo. Vamos para a nota aqui. Essa nota é do Infomoney, mas tem também uma matéria que saiu no site do B9, que eu estou colocando aqui os links na descrição. Vamos lá. Uber e BYD firmam parceria global para veículos elétricos. Uber e a montadora BYD anunciaram nessa semana uma parceria para adicionar 100 mil veículos elétricos ao aplicativo de é, locomoção urbana nos próximos anos. É um movimento que visa impulsionar a eletrificação na mobilidade urbana com foco inicial na Europa e América Latina. Isso oferecerá aos motoristas preços acessíveis e financiamento específico para os veículos elétricos da BYD. É, inicialmente, como a gente falou, Europa e América Latina, mas a empresa já anunciou que eles pretendem é, expandir essa parceria para outros mercados, como Oriente Médio, Canadá, Austrália e Nova Zelândia. Agora, interessante que no Brasil a BioID mantém uma parceria com, já com uma outra empresa, com o aplicativo 99, que é um rival ali da Uber. E aí, eu não sei te dizer, Lucas, né? Agora você tem níveis de, de, de prioridade ali. Antes você tinha uma parceria local, talvez com a 99. Mas agora eu tenho uma parceria global com a Uber. Então, muito provavelmente, eu não sei de quanto tempo é o contrato que eles fizeram com a 99, né, mas muito provavelmente esse contrato encerrando. Por ser um lançamento em mercado, um, merc um lançamento de um produto novo em um mercado novo, eu não acredito que eles tenham feito um contrato de longo prazo. Disse, ah, toma aí, 10 anos de contrato. Óbvio que não. Né? Então, provavelmente, encerrando esse contrato com a 99, passa a valer o que foi acordado a nível global pela companhia. Então, você vai ter aí uma parceria da BID com a Uber. Até porque essa parceria com a 99. A gente pelo menos não ouve falar né, dessa parceria. E a gente aqui falou de várias parcerias que a BioID estabeleceu logo no seu lançamento, logo de chegada. Parceria com companhia de seguro, com posto de gasolina, com, com, com sistema de distribuição de, de, de combustível, enfim, com, com uma série de empresas. Mas eu não lembro da gente ter visto nada sobre a 99. Então talvez seja algo que estivesse ali é, mais no âmbito. De fato, dos prestadores de serviço ali para os motoristas, né? talvez não tivesse uma divulgação para o público tão grande, mas provavelmente, agora, com essa parceria global com a Uber, a coisa por aqui também deve virar a chave muito em breve. Isso se eles não decidirem rescindir logo o contrato e começar a trabalhar com a Uber de vez por aqui. Afinal de contas, eles têm tanto dinheiro em caixa que sim que é um contrato, aí? Ah, uma, uma multinha de um contrato, né, para a gente é uma fortuna, mas nesse âmbito, nessa escala, nessa proporção das coisas, é um, um dinheiro pequeno para esses camaradas é, ficarem ah não, vamos esperar até, sei lá, 2027 para encerrar, não, de repente, ah, meu irmão, olha só, sinto muito, mas né, vamos rescindir aqui, pagamos as multas e segue agora para a nova parceria. Então, eu achei uma, uma jogada muito boa eu acho que é isso. É... Você está chegando com uma marca nova, com um produto novo, você tem que botar o bloco na rua. Então, acho que a gente tem olhado assim para as ações da BioID e, e tem visto como eles estão dando uma aula de marketing e de estratégia comercial para grandes empresas também sediadas nos Estados Unidos. Né? Diga-se de passagem, Estados Unidos é o, é o berço ali das. Das principais teorias de marketing e comerciais, né? Quer dizer, eles sempre ensinaram ao mundo, né? mas agora parece que eles não estão fazendo o, a lição de casa direito. E o pessoal da BioID não está brincando em serviço, né, Lucas? Estão botando BioID aí para todo lado. E, e se a gente falou algumas semanas atrás do dilema aí das montadoras puramente de EVs, são todas norte-americanas, acho que a gente citou. Né, os caras não estão sabendo lidar como uma montadora de fato, e a Bio não tem esse dilema, então vê se que é um dilema só deles, né? Eles estão presos no próprio, aquele cara de filme de terror que está preso no próprio pesadelo, ele não consegue entender que ele já está num sonho, né? Ele tá ali, ó oh, meu Deus, ele não consegue sair daquilo. Acho que os caras estão presos nessa nessa, nessa ilusão, nesse, nesse universo paralelo. Meu amigo Lucas Xavier. Bill mais uma vez fazendo um movimento e dessa vez ele não está falando só de mercado brasileiro, né? O um movimento global e é isso. É mais veículos circulando, é mais gente vendo, é mais gente se interessando, mais gente querendo comprar. O que, que você acha, Lucas? Não, é eles estão investindo em um ponto importante que é a parte ali do de empurrar. Usuários para comprar. Olha, eu tô dando. Se em algum momento o pessoal tá reclamando de alto preço da gasolina, é... falta de retorno sobre o investimento, é... ou um retorno sobre o investimento muito baixo, então a gente tá, tá dando uma solução. Olha, a gente tem as melhores possibilidades aqui, tanto para você comprar o, o, o carro, o produto ali. Tanto para você, depois que você comprar esse carro, você vai ter é, alguns benefícios caso você queira trabalhar, por exemplo, dirigindo Uber. Dirigindo o carro e, e no, no aplicativo da, da Uber. Então, assim, tem esse benefício, e além de, de tudo isso, de todas as facilidades, você tem a questão ali da economia, de uma, autonom uma boa autonomia, e também de, de um carro assim que, que diferente, no fim das contas, de um novo modelo ali, é, de estrutura, é, e principalmente ali de um modelo elétrico. Como é dirigir um modelo elétrico? E no início a BioID veio como é, se posicionando como um, um, um hub de acessibilidade a veículos elétricos. Então eles vieram para cá muito mais assim, olha, é, eles abriram inclusive um novo produto, criaram um novo produto que é um que é um que é um carro elétrico um pouco menor, um pouco mais adequado ali para para acessibilidade maior aqui pelo menos do público brasileiro. Então assim eles já tiveram essa sensibilidade de criar é alguma coisa um pouco mais acessível dentro de um contexto ali é, é brasileiro então que, que ainda assim é fora do normal tá porque aquele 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 produto específico ali é se eu não me engano estava custando 115 mil reais é, ainda assim é é abaixo de um não era é, é abaixo tinha. de um de um preço é de um carro da Tesla, por exemplo, ou de outros elétricos, mas ainda assim é, é acima da média ali quando a gente compara veículos em geral. Então, é, tem hum. esse, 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 essa questão do vamos dar, vamos deixar acessível e vamos entrar aqui no Brasil com tudo, vamos é, é, colocar, é, se posicionar, colocar é, é, mais visível ali nosso produto, nossa marca, é, mais comerciais, mais anúncios e coisas nesse sentido. E aí a gente vê o que, que dá. E aí aconteceu lá. Parceria com a Raizen, parceria com o Porto Seguro, e agora é essa nova parceria aqui é em, em uma outra parte da indústria que é justamente: vamos, vamos criar lead aqui, vamos criar vários prospects aqui, vamos minerar esses caras. Quem são os caras que mais correm, que mais andam ali, de repente, é, na base da, da, da Uber? poxa, vamos atacar esses caras, porque assim, a gente esquece que a Uber, às vezes a gente esquece que a Uber tem toda um, uma, uma infraestrutura de dados importantes, então esse com esses dados a gente toma a decisão, então é a questão assim, olha, vamos estabelecer essa parceria aqui, e eu quero saber, por exemplo, quem são os, os 200 mil que mais fazem corrida aqui, os 200 mil os 200 mil mais efetivos que fazem corridas longas e que tem carro entre x e x anos então assim isso é, isso é importante o que tem carro que, que custa por exemplo tem um custo médio ali de mais de 115 mil reais por exemplo porque a gente, a gente entende que talvez se a gente oferecer fizer uma boa oferta para esse para esse usuário ele pode querer vender o dele e talvez comprar o nosso. Então, assim, são essas estratégias de, guiadas ali totalmente dados a dados, coisas, a coisas factíveis mesmo, que a gente pode tomar decisões é, importantes. Então, provavelmente, em algum momento ali, quando a gente dá o termo de aceite no, no Uber, vai, vai falar lá dos parceiros e tudo mais. Não sei se vai citar especificamente é, a BioID, mas com certeza vai questão citar questões ali dos parceiros e dos dados que eles compartilham com os parceiros, então é assim, altamente é, estratégica essa decisão para captação de novas pessoas, para captação de novos é, usuários ali, novos compradores para sua base, e isso quando a gente fala ali da, da empresa que é que é uma uma das maiores empresas do mundo quando a gente fala de mobilidade hoje ali é um pouco mais é Premium sabe então a gente tá é, tá vendo aí uma ótima tomada de decisão e uma ótima parceria no fim das contas que realmente potencializa e que faz crescer ali é principalmente o que move uma empresa né as vendas ali é que é altamente importante Pois é, que o, parece que o pessoal das, das montadoras de elétrico aí tem esquecido que você pode ter, até ter um produto muito legal, mas você precisa vender, né? Precisa, só tem esse detalhe aí. Lucas, como complemento aí a essa, a essa a esse tópico que a gente trouxe, tem um negócio que saiu já tem umas duas semanas, mas que eu acho que, né, tá dentro desse escopo. Que é isso aqui, ó. Tesla dia mais uma vez o lançamento do Robotaxi porque estava previsto para agora para a próxima semana, dia 8 de agosto que a Tesla mostrasse ao mundo revelasse ao mundo o seu Robotaxi e lembra que a história do Robotaxi eles estavam eles trabalhando num veículo de baixo custo desistiram aparentemente do veículo de baixo custo e disse não, não, na verdade esse veículo vai ser um Robotaxi que a gente vai comercializar e aí, de acordo com o relatório que saiu na Bloomberg, também link aí na descrição do episódio, pessoal, a coisa vai ser adiada, aparentemente, para daqui a três meses. Então, contando aí 8 de agosto, 8 de setembro, talvez 8 de outubro, ou para início de outubro, a gente pode ter o anúncio desse veículo. Agora, tem uma. Uma questão né ligada aí especificamente à Tesla, que a gente já fica hoje com as barbas de molho em relação a essas coisas que são anunciadas, porque muitas das coisas que são prometidas são empurradas para frente e não sai exatamente da maneira como foi anunciado exatamente. Haja ah, visto aí quantos anos ficou o Cybertruck, ou então depois a coisa é cancelada, ou seja, acho que o o mercado hoje já não tem o mesmo nível de confiança e a Tesla, de, entre todas essas elétricas norte-americanas, é óbvio a marca mais forte, tem proeminência global, mas por conta disso também é, acaba ficando muito mais na Berlinda. E também acusou o golpe, né? A gente vem noticiando aí desde o final do ano passado como é que ela acusou o golpe de dificuldade em vendas, mandou uma porção de gente embora, cancelou projetos, ou seja, também assim não está não tá sabendo dançar conforme a música. Então esse esse adiamento bota não estou dizendo que outras empresas não adiam lançamentos, todo mundo adia lançamento, mas tratando-se especificamente da Tesla, eu acho que o nível de desconfiança do público já é um pouco maior, Lucas, porque não é a primeira, não é a segunda, não é a terceira, já são algumas vezes de adiamentos ou então de promessas que ficaram esquecidas ali. Sabe quando tinha aquele seriado Lost que o cara botava tantos enigmas que você até esquecia do enigma do episódio anterior? Nossa, no próximo episódio eu vou descobrir o que é esse enigma aqui. Só que no episódio seguinte o cara traz tantas outras coisas que você até esquece de cobrar dele a resposta para aquele enigma que ficou no, no episódio passado. E algumas empresas estão ficando meio assim, cara, não tinha uma opção de coisa. Aí você está esperando aquilo, mas eles chegam novos anúncios que você até esquece de cobrar o que ele tinha prometido para você antes. E é, eu acho que a Tesla, infelizmente, está né, um pouquinho com essa. gerando essa, essa pulga atrás da orelha aí do, do público em geral, do mercado, porque. Esses anúncios, é dia, e joga para lá, e depois não vem exatamente o que era, enfim. Né? Mas vamos acompanhar para ver se a coisa acontece. Agora, acho que isso, né acho que enquanto uma, que a gente acabou de falar, viu Eddy, está acelerando ao máximo, a Tesla continua jogando sempre a coisa para o futuro. Não teremos um grande lançamento, teremos um grande sistema, teremos um grande. <laughs> Tá, mas e agora? Eu preciso resolver as vendas agora. A gente já falou isso aqui, né? Eu preciso resolver as vendas agora. Não, não é para vender para o futuro. A parte do futuro já passou. Né? A, a Tesla já é uma companhia que tem, tem mais de 10 anos, né, Lucas? 2012, né? Ou 2011? Então, essa parte da, da perspectiva futura é, é interessante. O, o famoso Moonshot né? é legal, mas precisa se resolver a coisa agora. Então, esse adiamento pelo menos para mim o Lucas é, é mais uma uma pedrinha assim no sapato é, do senhor Elon Musk e da, da sua companhia Lucas Xavier e aí vem Robotaxi ou não vem Lucas bom é, olhando aqui ra rapidamente só só corrigindo a Tesla aqui teve teve a fundação aqui em 2003 primeiro de então... julho de 2003 nossa, então é mais de 20 anos, então. É, e, e assim, é, um, um ponto importante é que tem uma, uma questão que, que também pegou a Tesla, que, que eu percebo que não é só na Tesla e são em outras empresas, que é às vezes excesso de projeto e às vezes perdeu o foco. É, isso é uma questão muito evidente em, muito, em muitas corporações hoje, e é que antes. Não era tão, tão facilmente percebido na Tesla. Eu imagino que tinham alguns projetos que não passavam, mas não eram falados, externalizados para o mercado. E aí, quando a gente externaliza, a gente cria expectativa. E aí, investimento aqui, é, ainda mais é, Tesla que tem capital aberto, então a, oscila ali, aumenta, diminui um pouco, o pessoal tem mais, um pouco mais de certeza, o pessoal tem, tem, está muito inseguro, coisas do tipo. Então, a gente, a gente não pode esquecer que, que esse movimento. Um, a Tesla ficou, teve, um, teve um grande estouro, assim, principalmente aqui no Brasil. É ali, um pouco antes da pandemia, indo um pouco ma mais para frente ali, que teve uma questão que, que, que ficou muito forte ali na Tesla, que, que eles até passaram realmente a, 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 Ali as grandes montadoras foi nesse, nesse período de tempo. Então, foi quando a Tesla se posicionou mais forte, foi quando a Tesla realmente é, deu uma, uma boa inchada ali, e isso fez com que é, até o valuation dela é, tivesse aumentado, enfim, coisas, coisas desse tipo de benefício ali. Sim, Mas sim. É, uma questão que a gente esquece é justamente a questão ali do básico tá bom tá prometendo isso tá prometendo aquilo é, e vai fazer um, um, um melhor é, um melhor produto agora tá tentando fazer um produto complementar tá fazendo um produto que às vezes ajuda o ecossistema e aí tem muitas promessas muitas promessas mas pouca entrega no fim das contas e às vezes muita demissão é porque em algum momento a gente entendeu olha tem muitas coisas aqui para entregar mas nem todas têm um valor percebido que a gente imagina, que a gente deseja. Então é nessa questão que é, é, é importantíssimo a gente parar para pensar, porque assim questão de projetos, é, excesso de projetos também é, requer um foco acima da média, porque eu tenho a minha capilaridade ali de entregar projetos, mas assim Projetos grandes e complexos e diferentes e inovadores requer assim, um foco muito maior, às vezes. Sim, e, às vezes o mercado muda simplesmente. Então é, tem um novo lançamento no mercado, e às vezes, se a gente não acompanhar aquele lançamento, não acompanhar aquele passo que um outro, um outro hub de inovação é deu, se a gente não acompanhar, a gente fica muito mais atrás. E por outro lado, se a gente não continuar esse projeto aqui que a gente focou, que a gente externalizou a gente vai esquecer desse projeto. Então, assim, às vezes tem um dilema, às vezes, na efetividade, na eficiência das equipes, na eficiência das entregas, e também tem essas variáveis que, é, felizmente, acontecem no mercado corporativo. Um cara dá um passo, então a gente tem que acompanhar aquele passo, porque se a gente não acompanha, a gente fica para trás, mas, por outro lado, o outro projeto aqui que a gente prometeu ao mercado, que a gente divulgou ao mercado, ele precisa andar. E e, ainda, e sendo mais ousado Precisa andar numa velocidade ainda maior Para entregar é, aquilo que, que, que a gente pensou ali Que a gente divulgou E, e também tem que ter um outro braço ali Para estar tá, é, engajando ali na inovação Para estar tá correndo atrás daquele Entre aspas, entre aspas, prejuízo Que a equipe é, que, que o time ali levou ali do mercado Porque quando a gente tem Um Um, uma, um, um hub ali que é frontal ali às nossas operações, é um, um, um adversário ali bem forte das nossas operações ali. Quando a gente fala de, de outras empresas, nossa, quando a gente sai para trás assim, é, é, é eu tenho que falar que assim, é um. É um não um desânimo mas é assim caramba por que que eu não fiz isso ou nossa eu vou ter que acompanhar eles agora eu vou ter que deixar algumas coisas aqui para trás para acompanhar então realmente é um é. ali que que, que que o empreendedor ele fica ali numa questão é, perigosa ali e que dependendo da decisão vai colher ótimos frutos ou frutos ruins mas é muito difícil não é fácil é eu acho que você falou tudo Lucas em relação a essa esse excesso de projetos e a falta de foco, e acho que ela teve um momento de fato muito bom ali antes da pandemia, que é quando ela atingiu aquele valuation record, porque todas as expectativas eram muito positivas. Mas aí é justamente quando eles começam a, a falhar nessas entregas, né? E de não cumprir exatamente aquilo que tinha sido acordado ou o que tinha sido prometido, e aí começa a gerar esse ciclo de desconfiança que a gente tá vendo hoje. Muito bem, senhor Lucas Xavier, estamos chegando ao final de mais uma edição do Up to Date. Tem algumas notinhas aqui que a gente não comentou, vou deixar para semana que vem, mas hoje o programa está com o horário um pouco mais apertado, então eu vou. Vamos, vamos reestruturar aí essa pauta para a próxima edição. Bom, meu amigo Lucas, quero te agradecer demais por mais essa participação. Matutina, aqui na nossa programação, meu amigo. Obrigado, Bruno. Obrigado a todo mundo que está vendo e ouvindo a gente também. É muito importante é... a gente estar tá aqui divulgando boas notícias, né? Notícias que atualizam e de alguma forma entregam valor para quem está tá recebendo. Então, de novo, muito obrigado e até a próxima. É isso, meus amigos. Meu abraço e meu agradecimento a todos vocês. Que nos acompanham, ao nosso querido Marcos também, nosso espectador, e nos vemos na semana que vem. Um abraço a todos. Até lá.